podcast and fantastic, raised and regimented, hardly a hero. Just someone his mother might know. Very clearly a case for cornflakes and classics, two tears for the sugar, please, in the back of an alley. Captain Fantastic, ou Capitão Fantástico. Alguém não entendeu a abertura? É do Captain Fantastic, o álbum de 75, Captain Fantastic and the Brown Dirt Cowboy, do Elton John. Não tem nada a ver com o filme, mas tem Captain Fantastic, né? Captain Fantastic, raised and regimented, hardly a hero. Na minha cabeça fez sentido. Ben é um pai que vive com seus 6 filhos nas florestas do Pacífico Norte, onde acredita ter criado um paraíso, educando-os com ensinamentos de filosofia, literatura, habilidades de sobrevivência e intensos exercícios físicos. Circunstâncias o forçam a levar a família de volta para o cenário urbano, onde eles terão que aprender a viver no mundo moderno e onde ele terá que reavaliar seus conceitos sobre paternidade. Esse filme tem elementos de Grand Theft Parsons, The Kings of Summer, We Did on Our Holiday e Lord of the Flies, mas sem poder ser diretamente comparado a nenhum deles. É apenas o segundo longa escrito e dirigido pelo Matt Ross, que também é ator. Ele estreou na direção em 2012 com 28 Hotel Rooms, que eu acho fraco, mas aqui parece ter encontrado sua voz. Matt Ross. Ele consegue ostentar valores de produção de um filme de estúdio grande, preservando a ambição de um projeto independente. Ele faz um ótimo trabalho de confiar na integridade situacional da narrativa. Ele não foge do sentimentalismo, não o barateia com ironia ou sarcasmo. É uma direção pouco cínica, que respeita as emoções dos personagens e do público. E o resultado é o primeiro filme do ano que me fez derramar uma lagriminha. O filme é cheio de situações muito bem escolhidas que ilustram a textura da vida e dos costumes dessa família, e o choque cultural ao se misturarem com pessoas normais é feito de maneira muito imaginativa. Ao invés de articular diretamente certos temas, o filme os dramatiza e isso enriquece a narrativa. As mudanças de tom também são muito bem feitas, uma constante batalha entre humor e leveza e peso dramático, sendo que um nunca engole o outro. E mais impressionante ainda, há uma imparcialidade em relação ao ponto de vista de todos os personagens do filme. O filme oferece ao público um subtexto em relação ao que ele está fazendo, ele nos oferece o benefício da dúvida. O Frank Langella, por exemplo, para todos os efeitos, é o vilão do filme, mas é perfeitamente possível se colocar no lugar dele e entender o que ele está tentando fazer. O Viggo Mortensen está perfeito aqui, transparecendo uma força física e uma gentileza espiritual. Ele gera total credibilidade na maneira como o personagem interage com os filhos e na maneira como ele defende seus ideais. A Catherine Hahn, mais uma vez, está muito bem, uma personagem que raramente é dada o suficiente para fazer e sempre consegue extrair o máximo do material. Destaque também para os 6 filhos, todos têm seu momento, as distintas personalidades são muito bem desenhadas e você os compra completamente como membros de uma família. Há uma qualidade incisivamente naturalista na forma como o filme é fotografado, com uma ostentação de ambientações espetacularmente puras, e as transições de tempo estão entre as mais belas que eu já vi num road movie. A trilha sonora é evocativa e incidental e há um uso muito interessante de troca de diegese musical. Inclusive, se o filme tivesse acabado em uma dessas sequências, teria sido lindo, teria sido perfeito. Quem assistir vai saber exatamente da cena que eu tô falando. Mas ele não resiste à tentação de deixar tudo amarradinho. Há também alguns momentos cartunescos demais e o terceiro ato é consideravelmente menos convincente que os demais. Ao sair do elemento do choque de culturas, que é trabalhado de forma perfeita, e focar no martírio do protagonista, o filme perde a sua base. Captain Fantastic é uma experiência fundamentalmente humana e um dos filmes mais satisfatórios de 2016. Nota 8.6. Se você gostou deste vídeo, curta se você é novo aqui, inscreva-se, compartilhe, ajude o canal a crescer. E você pode me seguir no Twitter aqui pra gente trocar uma ideia. É isso, pessoal, um abraço e até a próxima.